Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo, graças a Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Maico e este é mais um vídeo aqui no nosso canal. E nós já vamos começando mais um vídeo hoje, né, gente? Acordei nesse instante e já tô aqui organizando as coisas para ir pra casa da Ellie, tá? Hoje eu vou almoçar lá na casa dela, ela me chamou. E aí, tava separando algumas coisas aqui que eu vou levar para lá, né? Que eu tinha comprado ontem, na feira, né? E eu vou aproveitar e vou levar algumas coisas pra ela também. Comprei ontem, comi um colorau, algumas coisas assim, sabe? Esses biscoitinhos assim de polvilho que eu gosto muito. E pimentinha, que é aquele salgadinho, sabe? Que é ardido. Que eu sempre mostro aqui pra vocês, tá? E alguns biscoitinhos assim, doce, ó. Aí eu separei um pouquinho pra ela, tô levando pra lá também, né? E, gente, vou aproveitar também e fazer o tour na casa dela, né? Agora já tá tudo no seu devido lugar, então já vou aproveitar pra fazer o tour lá também, tá bom? Então, se você é novo no canal e não é inscrito ainda, não perca mais tempo, já se inscreva no canal e deixe também, ó, seu like no vídeo. E não se esqueça de me seguir no meu Instagram, esse que tá passando aí na tela. E, fia, tem um cenário aqui me esperando de bagunça. Gente, eu tenho que organizar isso aqui, ó, o quanto antes. Eu trouxe lá da casa da Ellie as caixas que levou na mudança, né? Tava esperando ela desocupar pra poder trazer pra cá de novo pra guardar, né? Porque, ó, como é que tá aqui ainda, ó. Como eu não tenho espaço, né? Não tem lugar pra guardar, aí eu preciso das caixas, né, pra colocar dentro das caixas algumas coisas, né, vou dar uma organizada. Então agora aproveitando que eu trouxe as caixas, já vou começar a organizar, vou guardar algumas coisas aqui, ó, porque olha só o tanto de coisa que tem aqui, tá vendo? Coisas que eu não tô utilizando agora, eu vou guardar, e lá em cima também, gente, eu vou até mostrar pra vocês que eu nem mostrei ainda, depois que saiu as coisas daqui, né, a gente já limpou e tudo mais, a casa tá super limpinha. E olha só aqui o meu quarto, ó, tirei, né, a mesa de computador que tava aqui. Já mostro o closet ali pra vocês, porque eu vou começar logo a arrumar aqui, ó. Pegar essas coisas que eu coloquei aqui no chão, ó, tá vendo? Louças e tudo mais. E eu organizei aqui também algumas caixas. Tem forro de cama, essas coisas assim. Aí tem essas outras aqui, que tá na embalagem, mas eu vou colocar dentro da caixa pra ficar mais organizado também, sabe? Aí, ó, só tenho isso aqui pra guardar. Esse tapete eu vou colocar lá embaixo, porque é da sala, né? Eu lavei ele, ó, acabei que nem usei ainda. E vou aproveitar e trocar a capa de... das almofadas do sofá lá também. Aí aqui no closet, deixa eu mostrar pra vocês, depois que eu tirei, né, o guarda-roupa. Olha só, já dei uma bela organizada aqui, né. Coloquei as roupas de frio ali em cima, cueca, essas coisas aqui embaixo, meia, né, camisa, calças e tudo mais, organizei tudo. Aí os meus sapatos também, ó, coloquei tudo assim, porque senão não ia caber, gente, ocupar isso aqui tudo, se eu colocasse tudo assim, sabe, fica mais bonito assim. Mas como eu precisava de uma parte assim pra colocar produtos, né, de higiene, essas coisas, aí eu tive que fazer assim, né? Aí aqui em cima eu coloquei, ó, alguns tênis. Aí aqui assim. E embaixo eu coloquei os outros, né? Aqui embaixo coube 4, assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, na verdade. Coube 5, assim. Aqui embaixo aí esses que são grandes, tipo botinha e tudo mais. Aí coube só 4, tá vendo? Mas, ó, ficou bem organizado, né? Graças a Deus. Aqui é outro tapete que eu tenho também. Esse daqui eu vou colocar aqui mesmo, no closet. Depois eu vou dar uma organizada aqui. Mas por enquanto, gente, tá assim, tá? Então olha só, ficou bem organizado aqui também. Claro, né, o closet aqui eu vou começar a mexer aos poucos, tá, gente? Eu vou comprar algumas coisas tipo cabide e tudo mais que eu já vi. Achei muito bonito, eu acho que vai ficar muito lindo aqui também. Então depois vocês vão ver, eu vou improvisar um closet aqui, vai ficar bem bacana, vocês vão ver, tá? Se brincar, não vou nem gastar com planejado de closet, porque eu tava vendo modelos na internet de móveis e tudo mais, né, e blocos e módulos, assim, que dá pra você ir encaixando e fica aparecendo um closet no mesmo lugar, sabe? E vai gastar bem menos que eu planejar um closet todo, né? Que a marcenaria hoje em dia não tá nada barato. Aí quando eu fizer também eu vou mostrar pra vocês, tá? Eu tô vendo já as coisas que eu vou comprar, já tô separando pra quando eu montar o closet, né? Já ter tudo no seu lugar pra começar a encaixar. Aquele espelho que chegou pra mim, né, que quebrou infelizmente, ele vai ficar nessa parede aqui, gente, ó. Ia ficar muito legal aqui nessa parede, mas eu acho que o espelho eu vou acabar comprando também, tipo, igual o que eu comprei pro banheiro, que aí eu mando colocar um espelho aqui assim, ó, vai ficar bem bacana também. Mas, né, fiz, são projetos que é pra depois, tá, gente? Então agora, deixa eu organizar logo essa baguncinha aqui, né, já pra me aliviar, porque toda hora que eu vejo aqui assim, essas coisas espalhadas, dá agonia, dá vontade de arrumar logo tudo, né? Então olha só, nessa caixa eu consegui colocar, ó, dois pacotes assim, aí agora eu vou colocar essas aqui que estão fora da embalagem, né? Eu, gente, eu tô mantendo assim a embalagem só pra conservar mesmo, porque senão é que vai pegar pó, né? Como não tem lugar de guardar, aí colocando assim na embalagem, pelo menos protege do pó, né? Livra um pouco mais. Ó, tá vendo? Só ficou só isso daqui. Isso aqui são enchimentos de almofadas. Aqui não vai caber mais, tá vendo? Vou colocar nessa daqui. É bom que eu já coloco a louça aí também pra amortecer, né?
Aí fica bacana. Ó, tá vendo? Aí aqui deixa pra colocar louça e coloca algumas aqui por cima também. Tipo prato, né? Como tem pratos aqui, ó, xícaras e tudo mais, aí já vou colocar agora ali também. Pra não quebrar, aí eu vou colocando assim, ó, em dois, que aí também não fica muito forçando em cima, né? Aí aqui tem os de sobremesa. Sobremesa tem bastante, ó. Fazer a mesma coisa. Tenho medo de colocar um monte em cima do outro e depois quebrar, sabe? Como esses são pequenininhos, aí dá pra esconder, né? Os de baixo, assim, ó. Eu também não vou botar peso aqui em cima, não vai forçar nada. Daí esses outros aqui. Esse aqui eu acho muito lindo, ó. Lá da parada da panela, né, gente? Fica, vai ter bolo. Eu acho lindo esses aqui. Pronto, gente, olha só, já cheguei aqui na casa da Ellie, né? Já tô aqui tomando café com banana cozida. Trouxe algumas coisinhas aqui pra gente comer, ó. Acabou que, né, fia? Se tinha banana cozida, eu preferi comer banana cozida, né? E a Ellie já tá logo aqui também, filha. Oi, pessoal, tudo bem? Inaugurando a casa dela. É, Suzana. E olha o que eu tô fazendo já aqui, gente. Tô cortando um fato que o Mike trouxe pra gente fritar hoje pra comer. Olha só que lindo tá essa tripa. Tô já na boca já, viu? Gente, comprei esse fato lá na outra cidade vizinha, né? E tava muito limpinho assim, sabe? Super branco. Eu achei ótimo. Aí eu comprei algumas coisas aqui, ó. Tem tripa, tem bucho, tem bofe. Tem umas coisas assim, tripa grossa, tripa fina, sabe? E a gente ama tripinha assim frita. É uma delícia. Aí ele já tá cortando tudo aqui, né? Pra vai escaldar, fritar. Né? Porque a gente, ele é salgado, né? Então tem que escaldar, pra ele ficar salgado demais. Aí depois de escaldar, que a gente frita. Então vai fritar o que aqui junto? Ah, é... Um pouquinho de cada? É, um pouquinho de cada. Eu não gosto de bucho. Eu gosto. Daquela parte mais grossa, assim, eu gosto. Então é, vai ficar uma delícia, viu? E como a gente ia comer fato, né, a gente não vai misturar muita coisa não. Vai ser só arroz mesmo, feijão e só. E o fato, né? Porque é mais gostoso comer assim. É. Agora sim, ó, ele já terminou de fazer aqui, né? Esquentou o feijão, fez arrozinho branco. E o nosso fato, né, que a gente ama. Ou miúdos, né, do boi, como algumas pessoas gostam de chamar, pra ficar mais bonito, né? Mas pensa em uma coisa que eu amo demais. Então ele já colocou aqui os pratos também, né? Pra gente já começar a almoçar. Aí quando a gente terminar de almoçar, tá, gente? Eu faço um tuzinho aqui pra vocês, tá bom? Eu sei que vocês estão super curiosos aí. Já montei aqui meu prato, né? Só vou comer esse aqui mesmo, ó. Só arroz e o fato, assim, que eu gosto mais purinho, assim, sabe? Sem feijão também, acho melhor. E olha como tá bonito, tá vendo? Agora sim, já vou começar a comer. Pronto, gente, terminei de almoçar, né? Agora sim, vamos pro tour aqui, né? Que vocês estavam pedindo muito. Então eu vou sair aqui e mostrar pra vocês, né? Por completo, tá bom? Lembrando que a frente da casa ainda não foi pintada, tá, gente? Eles vão pintar ainda. Aqui, assim, é cada coisa no seu tempo, tá? Por enquanto, tá? Eu vou mostrar da forma que já está. Então aqui é a frente da casa da Ellie, né? Quem já acompanhou outro tour que eu fiz aqui, quando a gente veio, né, alugar a casa e tudo mais, eu mostrei tudo em detalhes. Mas pra quem não viu ainda, ó, vai ver agora, tá bom? Aí eu falei pra vocês, vai ser pintada essa frente aqui, né? Acho que ele vai pintar de branco ainda, não sei. Mas enfim, vai ser pintado, tá, gente? Então, ó, entrando aqui, tem esse primeiro espaço aqui, que é a primeira sala, né? Que futuramente vai ser o espaço onde ele vai fazer aqui, né? O espaço dela de design de sobrancelha. E vai ficar bem bacana, depois vocês vão ver aí também, tá bom? Daí fechando a porta aqui, ó, já tá dentro de casa, né, gente? Esse espaço aqui não vai ser sala, né? A sala ficou sendo aquela de lá, porque aqui vai ser o local de trabalho dela, né? Tem grade nas janelas, como vocês já viram aí fora. A vizinhança aqui é de boa, graças a Deus, é tudo calmo assim. Não tem muito barulho, exceto hoje que tá alguém com o som ligado alto, mas ele falou que não é assim, tá? É tudo silencioso, é tudo calmo, graças a Deus. E o tempo hoje tá lindo também, né? Ó, a gente mora pra esse lado de lá, tá, gente? Eu, a Márcia e a Manha moram pro lado de lá. E aqui já é o quarto da Letícia, logo quando entra, né? Como eu estou falando pra vocês, já foi finalizado, né? Mas claro, com o tempo eles vão modificando, arrumando algumas coisas e tudo mais, né? A Letícia não tem guarda-roupa ainda. Ela usa o mesmo guarda-roupa da Ellie. Então ela coloca as coisas dela lá. Aí aqui, né? Tem a cama dela que tá organizada. Tem essa janela da frente da rua. E essa outra janela aqui do beco, né? A gente chama de beco aqui, né? O corredor. E aqui tem a penteadeira que ela improvisou. Eu achei que ficou ótimo pra colocar as coisas, né? Porque tudo no mesmo guarda-roupa também, né, gente? Fica muita coisa em um lugar só e não dá. Aí o Léo improvisou isso aqui, eu achei que ficou muito legal. Aí tem um espelhinho aqui do lado, ó. Tem um rapaz muito bonito nele. Ai, os tênis dela tudo aqui, né? E é isso, esse colchão aqui é de visita. Quando a gente vinha dormir, né, já tem endereço certo. Aí aqui tem esse corredorzinho, né, do lado de cá. Dá pra ir pra rua, né? Pra passar coisas quando vai pra rua e tudo mais. E aqui vai pro quintal, como eu mostrei da última vez, né?
Olha só como tá super limpinho, ó. Ele varreu tudo, deixou tudo bem organizado. Vindo aqui pra dentro de casa, vamos continuar, né? Aí, saindo aqui do quarto, ó. Ele colocou essa cortina porque quando ela estiver atendendo a cliente aqui fora, gente, tem privacidade, né? E fechar a cortina e a pessoa não ficar olhando também lá dentro de casa, que é chato, né? Pra quem estiver lá dentro também ficar à vontade. Então, passando aqui a cortina, aí já entra na sala, né? O povo tudo comendo bolo. Já estamos aqui na sobremesa, né? E aí, olha só como ficou lindo o painel assim de frente, ó. Foi o melhor jeito que teve, né, ali, o painel aí de frente. É, a gente olhou, porque aquela parede tudo pequena, né, não cabe ali. Então só ficava nessa ou na cada ali, que a gente foi colocar, né, viu que dá pra ficar nessa daí. Porque se a gente colocasse, por exemplo, aqui nessa parede, o sofazinho não cabia, nem cabia ali naquela ali, né? Ia ficar bagunçado, né? É, e também não cabia nessa porta aqui, nessa parede do home também. Então foi muito bonito. O melhor foi assim. E achei que ficou ótimo, porque quando entra logo assim, ó, já dá pra ver o painel, né? E aqui, gente, ele colocou um tapete, né, do lado de cá, e colocou o bicama, aquele que tava lá em casa, lembra? Olha como ficou ótimo. Ficou muito bom. Então daqui, dá pra assistir aqui de boa, ó. E tem espaço até pra poder espalhar um banco, coisa assim, o pessoal sentar, né, sentar no tapete e tudo mais pra gente conversar. Tampando a cortina mesmo assim, né, fica claridade e tudo mais e fica ótimo, né? Aí aqui do lado, já tem o quarto dela, né? Super organizado também. Já colocou cabeceira, que da última vez que eu vim aqui, que a gente gravou, foi da mudança, né? A gente arrumando e tudo mais. Agora já tá tudo no seu devido lugar. Ó, super organizado. Ficou ótimo. Muito caprichosa. Aí aqui colocou algumas coisas assim, né? No chão. E o guarda-roupa, né, gente? Que ficou de frente pra cama. Sim, tá vendo? Ficou ótimo. Essa janela também é do mesmo corredor, tá? Tô mostrando que às vezes as pessoas pensam, Mike, essa janela é da onde? Do mesmo corredor que eu mostrei pra vocês, tá, gente? Ó, a outra janela fica aí na frente. Daí, saindo aqui do quarto, a gente vai voltar aqui pra sala de novo. E já tem aqui a porta que vai pra cozinha e a porta que vai pro banheiro. Aí, já entrando aqui no banheiro, né, gente? Ó, banheiro finalizado. Não tem box ainda, né? Espero que o dono da casa um dia coloque, que é melhor pros inquilinos, né? Tudo organizado, cheirosinho, bonito. Olha só. Depois de limpo, né? Fica outra cara, né? Meu Deus do céu, a gente lavou tudo isso aqui. Vocês viram aí, né? A faxinona que a gente fez na casa toda. Ficou ótimo. E é isso, gente, ó. Tudo organizado também. Saindo aqui do banheiro, já tem a cozinha. Essa mesa, você já sabe, né? Que ficou aqui, que era do dono da casa. Ele resolveu deixar aqui pra ele. E eu achei que essa mesa encaixou demais nesse lugar, gente. Porque olha só. Ocupou o espaço todo aqui, tá vendo assim? Antes o rapaz falou que um lado só era a cozinha. Então imagina eu colocar uma mesa grande aqui, não ia caber, ó. Tá vendo? Ia ficar super apertado. Então a cozinha é super grande e eu gostei demais. Essa mesa deu um charme assim de madeira. Eu gostei, dá até pra pintar se quiser depois, né? Fica mais bonito ainda. Já tá bonito, né? A cor dela é escura assim no branco, eu acho que combina super. Aí tem aquele vitrô ali do lado. Tudo já bem organizado. Pia no lugar, fogão, tudo. Aí aquele porta utensílios que colocou aqui, ó, ficou muito bonito assim, pano de prata, tudo mais. Eu amei. Como eu tinha mostrado no vídeo passado, faz parte do armário aqui, né, gente? Mas como não deu pra colocar aqui, por conta do micro-ondas que ia ficar destoado, né? Aí ele resolveu colocar assim, ó. Colocou o micro-ondas aí e ficou muito bom. Então armário no seu lugar também. Geladeira aqui, ó. Ficou ótimo, né? E olha só, tá vendo, gente? O espaço dela é muito bom, a cozinha. Bem espaçosa. Olha só. Ficou bonito demais. Depois de uma pintura, gente, tudo fica mais bonito, ó. Né? Aquele verde não tava nada combinando, mas agora ficou top. Aí ele também colocou aqui os corredores dela, ó. Que é esse corredor de parede. Olha só como ele é bonito, tá vendo? Bem diferente assim. E aqui já é a janela, né? Que dá acesso ao quintal. Que aqui do lado também é área de serviço, né? Aí saindo aqui. Já colocou a máquina, né? Já instalou, inclusive, a máquina que tava só colocada aí, mas agora que instalou, já tá usando. Aí tem a pia aqui do lado. Olha só, as baguncinhas aqui. E aqui já é o restante, né? Do quintal. Ela colocou esse varal aqui assim, ó, de parede. Aí tem esse negócio aqui de colocar produto de limpeza, pano, essas coisas. E ó, gente, super limpinho, tudo organizado. E aqui já é o corredor também, né? Aquele que eu mostrei pra vocês, ó, que sai lá na rua. Que dá acesso às duas janelas também. Então essa aqui é a área de serviço, né? E quintal também.
E aí, o que vocês acharam? Ficou bom, né, gente? Vocês viram aí, quando a gente veio mostrar a casa, a gente chegou logo, assim, a primeira impressão, né? Que tava sem pintura e tudo mais, não tava tão agradável assim. Agora, depois que pintou, que limpou, né, o chão limpo, parede limpa, tudo limpo, fica muito mais bonito de se ver, né? E ficou lindo, a casa ficou aconchegante, claro, vai ao passar dos meses aí, né? Vai tendo cada coisa em seu lugar, ele vai comprando mais coisa, vai preenchendo um lugarzinho ali, um lugarzinho aqui. Daqui a pouco vai ficando do jeito que a gente gosta, né? Mas é isso, esse foi o tour, né, que eu fiz pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, vocês pediram bastante pra eu fazer esse tour. E eu tentei mostrar da melhor forma possível toda a casa, tá, gente? Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Então, se gostou, não esqueça, deixa o seu like aí, tá bom? Me siga também no meu Instagram, esse que tá passando aí na tela. E não se esqueça, claro, de deixar o seu like, tá bom? Então, o nosso vídeo é esse, espero muito que vocês tenham gostado, né? Se são novinhos no canal aí, já se inscreva também. E é isso, gente. Um beijo bem grande em cada coração. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.